Boa tarde, pessoal. Começou mais um vídeo com vocês. Vou mostrar aqui de novo esse pé de açafrão. Gente, mas ele tá tão lindo. Tá lindo, lindo, muito bonito. Vou talvez eu consiga mostrar pra vocês aqui com jeito. Gente, que eu não gosto de entrar no meio de mato muito, não, mas... Tô só de short, tô... Deixa eu ver se eu consigo mostrar o cacho de banana pra vocês ali. Difícil, gente, que mato pra todo lado. Nossa, mãe. Passando aqui debaixo do arame ali, do pé de uva. Tem que ir de olho, gente. Aqui tem uns buracos aqui. Quem não viu ainda, deixa eu mostrar pra vocês aqui. O mato tá tampando. Deixa eu pegar aqui, ver. Acho que eu nunca mostrei pra vocês. Foi até bom que eu fui olhar aqui pra não pisar, gente, mostrar pra vocês. Aqui é a minha fossa séptica, é, biodigestora, né? Essa é enorme, gente. Ela tem muito, muitos litros, gente. É enorme, enorme. Aí que só a tampa dela, né? Ela vai longe, em volta aí. Tá enterrado aqui. Eu nunca tinha mostrado pra vocês. Deixa eu olhar aqui. Tá vendo, gente? Aqui, ó. Aquele negócio da fossa aqui, ó. Tá vendo? Tem uma grade que eu pus, mas essa grade é tão velha, gente. Não pode nem confiar nelas, não. Tá enferrujada. Pisar nesse buraco aí aqui dentro aqui é ruim, né? Ó. Olha, cuidado aqui. Vou mostrar o cacho de banana pra vocês, gente. Aquele outro lá, ó. Tá pequenininho ainda, não granou não. Tá novo ainda. Deixa eu ver se tá dando pra enxergar aqui, gente. Claridade pra mim. E esse aqui é o outro que tá... Esse aqui tá bem mais granado, tá? Vai mais adiante. Tem mais um cacho, gente, do outro lado, mas não tem como entrar lá, né? Nossa, é muito mato. Deixa eu ver aqui. Nossa, mãe. Meu pé de framboesa, a gente nem enxerga ele aqui no meio. Meu Deus. Não sei, né? Tanto mato, gente. Não sei se... Se ele vai adiante, né? Mato, outro vai matar ele. Vamos ver. Ó, que limpar que eu vou saber. É muito mato, gente. Não tem como. Ou, época de chuva, né? E sítio, gente. A gente não morando aqui é muito difícil cuidar. E ainda mais agora que a gente tá vindo bem menos, né? Quase não tô vindo mais, gente. Tá difícil. Nem tô ficando aqui também mais. E tô olhando aqui, gente, uma notícia boa. Quer ver? Meu pé de jabuticaba tava sem folha nenhuma. Achei que, né, alguma coisa tinha acontecido. Não, mas já brotou. Tá com mato em volta tudo, gente. Tem que limpar, mas já tá brotado. Graças a Deus. Aqui, ó. Agora que tô vendo aqui... Ai, nossa. Meu pé de uva, gente, ó. Eu achei que tinha morrido, né? Mas brotou. Deixa eu... Ah, tá com... Muito zoom. Aí. Brotou o pé de uva. Eu plantei um na beira da cerca, gente. Ali naquela... Na beira da cerca ali, ó. Mas não sei, né? Com essa mata toda, nem sei se foi adiante ou não. E agora é só esperar, né, gente? Passar a época de chuva. E dar uma limpeza aí pra ver como é que fica. Olha, meu pé de boldo, gente, tá... Nossa... Tá lindo também, verdinho, enorme, muito boldo. Não tem como ver minhas meninas ali, gente, minhas abelhas ali, ó. Não tem, não sei, né, como é que tá, não tem como ir lá. Mas é isso, a gente vai, nasceu um pé de mandioca aqui, ó. Eu não sei, gente, alguma coisa, se alguma, alguma rama que cai ou alguma florzinha de mandioca, né, depois quando fica velha dá flor, né, não sei se vou ir com vento, não sei. Eu sei que nasceu um pé de mandioca ali. E é isso, gente. Antes que olha, só mato. Mas é isso, gente. Vai ser mais um vídeo curto. Tô fazendo vários vídeos curtos, gente. Eu sei que eu deveria dar um vídeo longo, né? Mas como eu não tô ficando aqui, pra fazer uma comida, alguma coisa e mostrar pra vocês, gente, um prato diferente, mas... Até as coisas se resolverem, vai ser isso. E fico todos com Deus. Até o próximo vídeo. Quem gostar desse conteúdo, deixa um comentário, um like. Se não for inscrito, se inscreva. E até mais.